É doido aí, ó. Mas tá impressionando aí no meio, tá não? Tá. Mas grande, hein? A boca dele tá de graça aqui, ó. Só é a boca dele que tá aí? É, o rabo dá pra lá. Ah, tá na boca. Ah, pegou na perna do cachorro. Mas dá a perna do cachorro, ele tá seguro na perna do cachorro. Agora tá sacando. Qual que é a goela dele aqui? É doido, hein? Tá sacando. Ele tava pegando, questionando o que aí, pegou dentro da água. É mesmo que ela... ela... Ele veio de lá aqui? De lá aqui, pegou ele. Rapaz, quase matou o cachorro do mosquito, hein? Quero ver, não é, moço. É, é marrom, filho. Não, vai lá, então, já tava tão quente, engoliu muito rápido. Daqui a pouco ele sai latindo daí, tá inteirinho lá dentro. Tá, só quebra, só. Engoliu pela cabeça. Pode pegar aqui, se a gente já tira. Logo que você quer sujar a mão do cachorro, aí, ó, a cabeça dele aí, ó. Aí, ó. Engoliu pela cabeça, tá? Quebrou a cabelha. Aí, osso de trem que ela já engoliu, que ela tinha comido já. Pega esse osso daí, tira daí pra você ver. Aí, osso de costela. Da porca do homem. É mesmo. Aí o osso aí, ó. Aí, Zé, tá vendo? É o osso da costela do cara da... Olha, o cachorro inteiro, nunca? É um pitbull. Ele lutou duro com ela, hein? Pô, louco, velho. É um pitbull? Não, não lutou nada, nem gritou. E ela disse que tem que tirar a cabeça. Não, é linguosa pela cabeça. É linguosa. Thank you.
Vamos, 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 v